Vamos lá. Ó, criança chorando. Tá, já mamou, já trocou a fralda. Tá bonitinho, né? Mas tá de dengo. Por que que é colo? Aí eu descobri uma coisa que pode mudar nossas vidas. Você liga a televisão, vai no YouTube, YouTube. Calma, filho. Peraí, meu amor. Dudu. Já vai, filho. Isso acaba com todas as nossas olheiras. Resolve todos os nossos problemas. Depois que eu descobri isso, eu não quero saber de outra coisa. Primeiro mesmo. Você coloca no YouTube som do útero. Esse som acalma eles. Até dormem. Ó. É mágico. Podem fazer que vale a pena. Isso acaba com as nossas olheiras e a gente consegue dormir um pouquinho mais. Ó, a criança fica tranquila. É só colocar que dorme. E eles ficam mais tranquilos, acaba com essa inquietação. É uma dica, né? Depois de muitas noites em claro, ele começou a ajustar o horário com esse barulhinho. Som do útero, é muito válido.